E aí, mulher, senhora por aqui mais um dia batendo o seu bom pontinho do dia, né? Antes de começar o vídeo, já sabe, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e me seguir no Instagram. E vamos pro reagindo de hoje, né, minha filha, que tá bagaceira cachorrada. Clara Mattioli, a senhora está presa. Por quê? Não, deve ser um engano, imagina. Olha o porquê aí, mulher, atrás de ti. Tua avó deve ter ido te denunciar. Não, mulher, mentira que a senhora tentou fugir, né, mulher? Tu acha, mulher, que a senhora ia correr mais? É rápido que esse bando de homem aí. A avó tava me seguindo, eu não vi. Tava me seguindo, não fica tranquila, não é culpa sua, fica tranquila. Solta ela, amor, solta ela. Fica tranquila, eu vou esclarecer tudo e você solta, meu amor. Casa caiu pra ela, Kelly, caiu, mulher. Ela vai apodrecer na cadeia. Eu não disse pra você não se meter comigo? Eu falei. Ah! Fica aí, viu, velho? Quando ela sai, ela vai quebrar a tua cara. Sou ordinária! Cadê o dinheiro que você me roubou? Eu já disse que foi pra Clara comprar passagem. Ah, o meu dinheiro pra ela fugir? Com o meu dinheiro, é? Se a senhora não tivesse entregado ela pra polícia, essa hora ela tava livre. Como que uma avó pode fazer isso com a neta? Você teve sorte de não ser levada também como cúmplices. Olha, mulher, essa avó não vale nada. O que vai ser de você, Clara? Ô, Kelly, mulher, só Deus sabe. Cara! Ei, a gente foi fazer o que aí, Totó? Porque eu saiba, foi o senhor que foi denunciar o negócio da joia. Cara! Tá arrependido? Só pagar a fiança. Hoje eu sei que tu sabe sentir meu coração. Passo a noite toda aí sentadinha. Tá esperto? Vaza. Você não vai conseguir ser respeitada aqui dentro agindo assim não, princesinha. Tá esperto. Eu não gosto que fale assim comigo. Toma sua linha, garota. Se preparando aí, que daqui a pouco vocês vão ser transferidas aí pra penitenciária. Ó, oh, mulher, eu tô com dó, viu? Não sei se é errado, mas eu tô com dó. Quem vai me defender? E logo depois do seu depoimento, eu vou pedir a sua liberdade provisória. Eu preciso sair daqui. Eu tenho muitas razões para acreditar que você vai sair. E logo. Como é mesmo o seu nome? Carlos. Não tenho dinheiro nenhum para te pagar. Não sei como eu vou. Não se preocupe com isso. Os meus honorários já estão pagos. Mas por quem? Pelo seu marido, Antônio Mattioli. Foi ele que me contratou. Como é que é? Não, mulher. Totó ninguém entende, né? Na mesma hora que bota a mulher na cadeia... Aí já paga o advogado pra tirar ela. Totó do CDC, meu filho. Totó. Clara Mattioli. É o meu depoimento? Tem visita pra você. Ele mesmo, entendeu? Parente do Tufão. Eu vim te ver. Pra quê? Tô presa? Comendo lixo, passando frio, vergonha, humilhação? Foi você que me botou aqui dentro. Essa mulher exagerada também passou um dia na cadeia. Agora, se você veio até aqui pra me xingar, eu acho melhor você ir embora, Totó. Oh. Precisava vir até aqui pra rir de mim, da minha desgraça? Rir de ter? Mas como? Eu fiz aquilo que tinha que fazer. Se soubesse como isso me doeu. Doeu? Sim. Quem tá sentindo cheiro de privada suja todo dia sou eu! Ixi, como é que eu nunca vi essa lavar nenhum banheiro aí? Eu só vim aqui porque
Mesmo que você não acredite, eu vim porque te amo. É tanto que te amo que eu não sei como vai ser viver sem você. Ué, Tata, ela não tá segurando tua respiração, não, meu filho. Tu pode viver de boa, tranquilo. Pelo amor de Deus, me tira daqui. Avocado, tá vendo tudo. Eu tinha que fazer aquilo que eu fiz. Eu não podia deixar uma inocente pagar por um crime que você fez. E é justo você me trair como você fez? Eu posso não valer nada. Mas eu nunca ia ter coragem de fazer o que você fez comigo. O que eu fiz? Tá feito. Eu fiz o que era justo. Cara, vado eu. Eu vou embora porque antes acho que nem devia ter vindo. Totó! Me tira daqui. Aquilo lá dentro é um inferno, Totó. Pelo amor de Deus, me tira daqui. Me tira daqui, me tira daqui. Tu acha que ele vai te tirar, né, mulher? Tu acha que ele vai deixar a senhora bem aí, sofrendo desse jeito? Mas tu faz nesse grande drama pra ele. Tempo acabou. Vamos lá, mocinha. Acabou sim, o tempo. Sim, senhora. Já. Pode esperar que a liberdade provisória vem. Eu estou aqui para acompanhar o seu depoimento, dona Clara. Quantas vezes eu limpei tudo aquilo? Eu trabalhava naquela casa. A dona Beth quase sempre esquecia de guardar as joias no cofre. Então eu pegava e guardava de volta. Eu não roubei essas joias, doutor. Isso não roubou nada, pegou emprestado, entendeu? Vai devolver. Negou ter se apossado das joias em questão, a não ser no exercício de sua função. Negou, a qualquer tempo, ter posto as mesmas joias nas dependências ocupadas pela empregada Olga. Se a senhora não tinha nada para esconder, por que tentou fugir do país? Ela é casada na Itália, tem interesse naquele país. Nada configura uma tentativa de fuga. Eu tentei fugir, sim. Não da justiça, mas eu tentei fugir da dona Beth Gouveia. Como é que é, mulher? Ixi, a bicha tem uma pele, viu, menina? Pele de pêssego. Olha a pele dessa mulher. Foi Maria, quem dera eu. Ela é rica, é muito poderosa. Nunca gostou de mim e sempre me tratou muito mal. Sei lá o que a dona Beth era capaz de fazer contra mim. Dona Beth sempre foi um amor de pessoa, essa Clara. Não vai comer, princesinha? Não gostou, não? Então passa adiante. Não. Eu tô com larga, fome. Agora vai ter que pedir. Eu tô com fome. Tomentinho. Essa mulher também é folgada. Olha, toma a comida da bichinha. Com tanto medo. Aquilo lá dentro é um inferno, Totó. Pelo amor de Deus, me tira daqui. Preciso sair daqui. Onde eu vim parar, tomando banho gelado, aguentando um monte de vagabunda roncando em cima de mim a noite toda. Ei, tá ali o Borezinho, vai fazer uma grande visitinha pra ela também, hein? Eu soube agora que você tava presa. Eu vou arrumar um advogado e vou tirar você daqui. Não esquenta com isso, não precisa. Por que você veio parar aqui? Tudo errado, cara. Totó pegou as joias roubadas do Fred e me entregou pra polícia. Você tá precisando de dinheiro, de alguma coisa, eu trago pra não, você, não, cara. Não precisa de nada. O que eu tenho que fazer agora não depende de dinheiro. Você vai ficar aqui assim? E ele gosta mesmo dela, né? Se vê na cara. Eu não vou ficar presa muito tempo. Vamos lá, acabou o tempo. Tchau. Obrigada, viu? Tchau. Quando você sair, eu quero te dar uma força, eu quero te ajudar. Eu quero ficar com você. Mas quando ela sair, né, por exemplo, vai demorar um pouquinho. Mentira, ela sai daqui a pouco. Vamos lá. Assim que eu puder, eu te procuro.
gente, sai daqui! Viado, sai! Calma aí! Ah, não, mulher, ataca já as meninas dela. Sai, minha filha, ela gosta de macho, entendeu? Sai de perto de mim, sai! Que palhaçada é essa aí? Para, Matólio. Tá livre. Ai, graças a Deus! Ai, mulher, não durou 2 dias hoje. Não aguentava mais. Vê se aprende agora, né? Obrigada, doutor. Boa sorte. Ai, eu tô livre. Livre sozinha. Ainda tá reclamando, olha, gente. Espero que tenha aprendido alguma coisa nessa cadeia aí. Não sou o Jay, mama. O que que você tá falando? Não, deixa eu falar um... Me deixa falar... A Chiara, a essa altura, já saiu da prisão. E eu não fui atrás, nem sei pra... Não sei pra onde ela foi. Como é que eu ia atrás dela? Isso aí deve ser ela, então, viu? Você não foi atrás, mas ela veio atrás. Eu não posso mais falar. Tô tocando a campainha aqui. Um momento! Momento! Tchau, Dio. Que... Sim, sim. Eu sabia que você ia ser solta hoje. Você acha que eu devia te agradecer por você ter conseguido arrumar um bom advogado pra mim, é isso? Se você tá achando que eu vim aqui pedir pra voltar, implorar o seu perdão, caiu do cavalo. Eita, a bicha chegou com 4 pedras na mão, viu? 4, 5, 6. Eu vim aqui pegar as minhas coisas e vou sumir! Vai me ouvir! Você já não disse que sabe que eu não valho nada? Que eu só te enganei? Eu já sei muito bem quem você é. Eu só quero entender. Entender o quê, Totó? Aquela Clara boazinha não existe. E você sabe muito bem disso. Você tá querendo aquela Clara de volta? Ela não existe. Era tudo um personagem, Totó. Essa Clara que você tá vendo aqui na sua frente agora é a verdadeira Clara. Pelo menos ela tá sendo realista, né, gente? A gente não tem mais nada pra falar. Respeita! Senta aí, senta! Por que que você mente, engana, trai? Por que tu faz così? Tu que sei così bela, così dolce, quando você quer ser dolce, você podia ter... Tudo o que você quisesse na vida, sem ter que mentir. Falar é tão fácil. Difícil é conseguir um macho rico do jeito que ela queria falar na verdade, né, mulher? Ai, por isso tem que mentir. Você não sabe o que foi a minha vida. Ah, não sei, porque tudo aquilo que você me contou, eu não sei se é verdade ou mentira. Você sempre mentiu, me enganou. Diciamo che, mesmo che tutto isso che você me contou da tua vita, di tanti, tanti problemi, mesmo che tutto isso tenha sido verdade, nada justifica. É verdade, nada justifica, mulher, tu fazer essas maldades, não, viu? É isso aí, tá certo, total. Olha bem pra mim. Eu te dei uma família. Te dei carinho, atenção, te dei conforto. Te dei tudo. E principalmente, te dei meu nome e o amor. E o que você me deu em troca? Você me devolveu com mentiras, com maldade. Ah, Totó, por favor. Teve um par de chifre também, que tu não ficou sabendo. A tua sorella, a Kelly, que sofreu e sofre muito, como você, a stessa história. Mas ela é como você, assim. Ela quer se vingar no mundo de tanti problemi che ela já passou na vita. Ela quer culpar qualquer pessoa por tudo que ela passou na vida, como você. Não é? Ela é diversa, ela é diferente de você, porque ela escolheu um outro caminho. Você tem que olhar mais para dentro de você. Você é muito jovem, você tem uma vida pela frente. Pois é, mulher, entra na igreja, entendeu? Faz uma campanha, oração para tu virar gente de verdade. Não joga fora a tua vida. Como você jogou fora o amor que eu te dei. Agora vai lá pra cima e pega as tuas coisas. Femina. Mento cicata l'anima. Femina. É como você, assim. Ela quer se vingar no mundo de tanto problema que ela já passou na vida. Falar é fácil. Muito fácil.
vou responder o processo em liberdade. O único amor verdadeiro dessa novela, né? Só tenho um problema. O quê? Tô sem dinheiro nenhum. Eu vou ter que ficar aqui. Fugiu da cadeia, é? Eu te entrego de novo, sua ladra sem vergonha. Eu vou responder o processo em liberdade. É por isso que esse país tá o que é, né? Tá aí, né? A bandidagem solta pela rua. Vou avisando uma coisa, hein? Se você pensa que vai ficar aqui porque não tem onde ficar, é melhor você voltar pra cadeia, que pelo menos lá você tem comida de graça. Você sabe muito bem de onde veio o dinheiro pra comprar essa porcaria dessa casa. Portanto, eu tenho muito mais direito de ficar nessa casa do que você, velha porca. Isso aí, bote ela no lugar dela, claro. Você só foi presa porque eu não percebi que a avó tava me seguindo. Não, meu amor, eu já te disse, você não tem culpa de nada. Mesmo assim, eu devia ter prestado mais atenção. Esquece. Eu pensei que eu pudesse dizer isso, mas foi melhor. Agora eu não preciso mais mentir. Você é a única coisa boa que eu tenho na minha vida. Oh, meu amor. Agora pode ser uma menina sincera, entendeu? Todo mundo já conhece as tuas facetas, né, mulher? Não precisa mais estar mentindo com essas bagaceiras tuas. Não! Doutor, acorda! Acorda! Vamos sair daqui, doutor! Se tivesse deixado a Tota morrer esse dia, tu tava milionária. Por que eu fui fazer isso? É um capolavoro. Um trabalho de mestre. Tá igualzinha. Ninguém vai descobrir que é uma falsificação. Era só eu ter tido coragem. Onde é que você vai, sua vagabunda? Não é da sua conta onde é que eu vou. Oi. Seu Fred não está. Eu espero. Eu acho que ele tá viajando. Eu não vi ele o dia todo desde ontem. Pra onde será que o Fred foi viajar? Viajando pra onde? Não é ele que tava sem um real no bolso? É um imã aqui que a gente vai fazer, não é? Tá falando com quem, hein, ô velha porca? Porra. Depois a gente conversa, tá legal? Tchau, tchau. Cadê a Kelly? Deixa ela em paz. A Kelly foi dormir. O que aconteceu que você tá com essa cara de perseguida? A sua irmã cada vez me ajuda menos no serviço. Me sinto doente, minha coluna tá cada vez pior. Te conheço. Eu sei muito bem quando você tá aprontando. Exploradora de menores. Cafetina. Vai, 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 sua peste. Me deixa em paz. Vai, peste. Tem que fazer tudo sozinha. Tem a panela ali. Cadê minha irmã? Ela foi pro colégio, né? Se os cadernos e a mochila dela estão no quarto. Mentira, né? Eu não vi assim. Será que ela esqueceu? O que que tá acontecendo? Você come e dorme de graça na minha casa e ainda vem mexer a paciência? Ah, tem dó, né? Quer que vai pra escola, mulher? Esquece o caderno e o lápis. A Kelly, na casa da dona Cambê? Oi, cadê a Kelly? Oi, Clara! Ô, filha, senta aqui. Eu vou te contar tudo. E eu que achava que a ordinária naquela casa era você, né? Pra tu ver, mulher, como os aparências enganam, viu? Não pode estar julgando ninguém. Passou, meu amor, passou. Acabou. Tá, acabou. Você nunca mais vai ter que suportar isso daquela bandida. Quanta crueldade. Eu fui muito explorada pela minha avó. Ela me obrigou a fazer coisas horríveis. Até hoje, quando eu penso... Ai, eu ainda sinto aquelas pessoas nojentas se encostando, pegando, babando. Mas eu avisei. Onde você vai, Clara? Fica tranquila, não se preocupa, Kelly. Ninguém quer ajudar nada, nem ninguém. Fora! Fora, todo mundo, fora! Bora, mete o pé, porque ela já tá virada no Jiraya, viu? Hoje não tem garotinha nenhuma pra tarado babaca, não. Fora, fora, rua! Rua, todo mundo! Rua! E a senhora pode ir preparando as costas, viu? Porque hoje o couro vai comer. Agora é com você. Sua vadia. É
trabalhar com o dinheiro deles, que eu vivo, e você também. Cala, aí você chega e cala já... Cala essa boca, sua velha descarada! Se você não quiser que eu te sinta a mão! Eu aguentei muito tempo a sua exploração. Claro. Eu te avisei pra você não se meter com a Kelly. Vender a Kelly? Você não é melhor do que eu, nós somos iguais, minha filha. Olha, é sangue, minha filha, é sangue igualzinho. Ah, diferente o povo, né, mulher? A senhora já tá bem mais pra lá do que pra cá. Posso não valer nada, mas eu sou capaz de tudo. Mas a Kelly é diferente. Assim que a senhora fica esperta, viu? Ela ataca a senhora, não vou dizer nada. A Kelly é igual mesmo sangue. Se você chegar perto da Kelly, eu acabo com você. Você tá entendendo? Olha aqui. Eu acabo com você. Ela vai ficar na casa da dona Candê até eu conseguir a guarda dela. Entendeu? Ah, consegui a guarda? Tá devendo a polícia. Teu marido te mandou embora, te entregou na polícia. Nada é possível, entendeu? Traga nas mãos de Deus. Eu posso não conseguir a guarda dela, mas com você ela não fica, você entendeu? Com você ela não fica! Olha aqui. Nunca mais. Vai, mulher, dá um mata-leão. Puxa logo o braço. Perto da Kelly. Eu acabo com todas. Que você estivesse apodrecendo na cadeia. Não. Eu só tava esquentando o lugar pra você. Eita, o encontro de milhões. E é isso aí mesmo, viu, Fred? Tu vai preparando, entendeu? Porque o lugar já tá lá, ó. Quentinho pra ti, te esperando. Se você gostou do vídeo de hoje, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e me seguir no Instagram. E até o próximo reagindo, hein? Tchau!